Chega para tratar seu gatinho, que está em contenção para tratamento. E ele te reconhece e vem com esse sorriso largo, essa. Cadê, filé? Olha lá. Cadê, filé? Filé. Ô, filé. Manda um sorriso pra Regina também. Aí. Dá um sorriso pra Regina. Ó, gatinho bonito. Deixa de ser bobo, rapaz. Eu tô cuidando de você. Vou limpar sua caixinha de areia, te dar um remedinho. Pelo menos você come tudo na pasta. Bebeu quase toda a água. Parabéns, filé. Parabéns, cara.